os problemas da vida, eu vivia sempre a reclamar, porque tudo acontece comigo, desse jeito eu não sei caminhar. São problemas e mais problemas, difíceis de resolver, porque tudo acontece comigo, desse jeito não dá pra viver. É que um dia andando na rua, encontrei-me com Nosso Senhor, e olhando em meus olhos pergunta: onde é que está seu amor? Falei tudo que eu tinha vontade, sem ao menos olhar para trás. Porque é que o Senhor deu pra mim uma cruz que é pesada demais? Calmamente o Senhor me pergunta se esta cruz eu queria trocar. Jogue ela naquele monte e amanhã outra venha buscar. Logo quando clareou o dia, que no monte de cruz eu cheguei, entre tantas que eu ia testando, uma cruz bem mais leve encontrei. Foi aí que o Senhor me disse: ouça bem no que vou lhe falar. Se achas esta mais leve, esta cruz você pode levar. Amanhã, quando estiver distante, conquistando novos horizontes, vai sentir que a cruz que tu levas foi a mesma que jogou no monte. Foi aí que o Senhor me disse: ouça bem o que vou lhe falar. Se achas esta mais leve, esta cruz você pode levar. Amanhã, quando estiver distante, conquistando novos horizontes, vai sentir que a cruz que tu levas foi a mesma que jogou no monte.